Perdido. Uau! Zona de perigo. Cada vaso pintado conta a história de nossos ancestrais e nossos costumes. Posso pegar um emprestado para estudar com mais cuidado? O que houve? Meu povo! Nossos sacrifícios para os deuses foram roubados. Eu avisei que não podíamos confiar nos forasteiros. Ontoka Init! Mas o que estão fazendo? Eu não peguei nada do templo. Os Aiaras nunca condenam sem provas. Foi só depois da chegada desses Laigas que os nossos sacrifícios desapareceram. Suas palavras são perigosas, Urkon. Escolha-as com sabedoria. Urkon tem razão. Se os forasteiros não pegaram os sacrifícios, então quem foi? Talvez os deuses estejam zangados e os pegaram porque não têm confiança em nós. E se os deuses não confiam no povo Aiara? Não confiam na nossa líder? Koya não serve mais para imperatriz. Soltem a forasteira. Se o seu povo pegou os ícones de ouro, deve nos devolver antes do fim do dia. Senão, os deuses irão falar as suas palavras. A princesa Mina irá virar imperatriz e Koya vai passar o resto de seus dias entre os mortos-vivos. Aiara algum vai ver ou falar com você. Você será como um fantasma, até para seu marido e sua filha adorada. Espere, isso não é justo. Koya! Konawa! Jovem passasse tanto tempo estudando quanto passa com essas brincadeiras, iria muito mais longe. Eu sei lá, Summerlee. Eu acho que ele ganha por um focinho. Escutem, amigos. Vocês poderiam me ajudar? Se não for muito incômodo. Me desculpe, tio. Você me empurrou. Não empurrei nada. Eu desviei de uma árvore. Socorro! Espera. Você ouviu isso? Ouvi, claro. Eu reconheceria em qualquer lugar o som de uma trapaceira. Socorro! Hã? Vai embora!
isso. Quase nos matou. Era só um moaua. Uma preguiça. Vocês não estavam em perigo. Elas só comem frutas e plantas. Ah, estava tentando comer a minha perna, seja lá o que era. Ai, eu estou sangrando. Ah, estou sangrando. Isso não é sangue. É uma frutinha vermelha. Você deve ter passado por um arbusto. Ué, o que é isso? É de vocês? Ah, não, não, é lixo. São restos de comida. Cuidado, senão você vai sujar as mãos. Oh, são pratos quebrados. Eu já disse pra você, Cobra. Jogue o lixo pelo penhasco. Não pode jogar aqui. Vamos ajudar vocês. Você deve procurar conselhos dos deuses lá na Caverna dos Sonhos. Nós viremos buscá-la quando seu destino e o da princesa Mina estiverem decididos. Ela está sendo preparada a vida toda, mas é muito cedo. Ela ainda é uma criança. Seu irmão é um xamã muito sábio e poderoso. Se os deuses decidirem que a princesa Mina será nossa nova imperatriz, ele governará até que ela esteja pronta. Atimbumba do Kayak Tongo. Mina Komba Moyayoko. Uau! Nós estamos no Vale da Morte. Cuidado, crianças, senão o Vale da Morte vai fazer jus ao nome. Agora fora. Podem deixar comigo. Tem alguma coisa cheirando mal. E eu não tô falando do couve. Você está maluco? Mas você disse pra eu jogar do penhasco. Foi você que disse. Ora, pelo amor de Deus. Vamos. O saco, couve. Traga logo isso. Porque sou sempre eu que tenho que carregar esse saco. O que eles estão aprontando? China! O que é isso? Challenger! Pensei que fosse um animal. É perfeitamente compreensível, minha cara. Eu já cometi esse erro numa ocasião. Isso é para proteger a comida. Serve para manter os suprimentos a salvo de animais famintos e de tipos como Challenger. Ora, vejam. O que foi que houve? Não é nada bom. Urkon está nos acusando de roubar as oferendas dos deuses. Esse lugar é muito ruim. A gente tem que voltar. Não, eles estão aprontando alguma coisa. Temos que segui-los. Não. Você faz muito barulho. Vai embora. Vai! Billy! Segura! Não é seguro atravessar essa Kishuashaka. Ela é muito antiga. Tudo bem. Nós só vamos ver para onde eles estão indo. Além disso, se o Maple White e o Cover conseguiram, nós não vamos ter problemas. Nós temos que achar o ouro deles, senão o Urkon vai assumir a aldeia e a Koya vai ser banida. Coitadinha da Mina. Não vamos deixar acontecer isso. A questão é por onde começar a busca. Nós não temos tempo. Agora não, Giggles. Ah, Roxton, cadê o Billy? Giggles devia estar com ele. O que é que deu em você, rapazinho? Alguma coisa errada? As crianças estão em perigo.
Vai, Giggles, vai procurar o Billy. Esperem! E eu? Eu vou voltar daqui, está bem? Então, tudo bem. Tenha cuidado, rapaz. Tente não ser comido vivo. Pelo menos até a hora do chá. Onde estamos? Que lugar é este? Parece o Vale da Morte de que os Aiaras falaram na fogueira. O Vale da Morte? Não, é impossível. O Billy jamais iria lá. O que me diz, Roxton? Roxton! Nada mal para um dia de trabalho, hein? Não é mesmo, Culver? Não tem nada aqui além de poeira e muita teia de aranha. A bolsa deve estar por aqui. Continue procurando. Sim, senhora. Depósito de lixo, hein? São ruacas. São objetos sagrados. Eles roubaram tudo da nossa aldeia. O Maple White e o Culver devem estar pegando isso desde que chegaram. Você faz ideia de quanto vale isso tudo no nosso mundo? Tem muito mais valor pro meu povo, tá bom? Tem razão. Temos que contar aos outros. Vamos parar para nos orientarmos. Aqui. Beba água. Obrigada. Não mexam um músculo até eu mandar. Agora! Corram! Obrigada, Challenger. Ai, é carne decomposta. Foi por pouco. Muito bem, Challenger. Você nos salvou. Melhor esperarmos um pouco aqui. Espere. Não se mexa. Seu bocó. Podia ser o seu pé. Pena que você não tem um cérebro na cabeça. Até onde acha que eu chegaria com você com um pé só? Que bom que eu tenho instinto animal para o perigo. É? Que sorte minha, hein? Tudo bem, seu bocó. Esvazie os bolsos. Seu patife, você não é tão bocó quanto parece. Tentando pegar um pouco só pra você, não é? Não, chefe. Olha só, eu só achei que se botasse um pouco nos bolsos, não ia ficar muita coisa pra carregar. Mas eu acabei esquecendo de colocar de novo no saco. É, está bem. Se eles acharem algumas destas coisas conosco, vamos perder tudo. Por que acha que o Urkon disse pra gente guardar na caverna do deserto, hein? Eu te digo por quê. O deserto é a única parte desta terra onde os Aiaras não põem o pé. E agora, seu bocó, temos que voltar para a caverna. Culver, quando voltarmos à civilização, você estará demitido. Está ouvindo? Demitido! Nada parece familiar. Eu disse que tínhamos que ir para o outro lado. Vamos voltar. Por aqui. Billy! Não! Não interessa se você é a rainha de Timbuktu. O seu senso de direção é péssimo. Mina, eu pego você. Me solta. Mina!
Espere aí. Alguém esteve aqui. Olha essas pegadas pequenas. São aqueles fedelhos intrometidos. Eles devem ter nos seguido. Vão estragar tudo. O que vamos fazer, chefe? Eles vão trazer os outros e não tem lugar para esconder. Mas, chefe, não vamos caber os dois aí, não é? Nós não vamos nos esconder, seu bocó. Nós vamos esconder o ouro. Vai enchendo essa bolsa. Eles não vão poder nos culpar. E o Urkon vai fazer com que a princesinha cuide da vida dela de agora em diante. Quer ficar quieto? Ele já foi? Eu não estou vendo ele. Vamos embora daqui. Vamos, Challenger. Você sabe que eu não suporto lugares apertados. Faça um pouco de esforço, homem. Não dá para ir mais rápido? Olha o tamanho da coisa! Vamos! Cadê o Giggles? Está vendo ele? Não pode ter ido longe. Eu preciso tomar um pouco de ar. Ali! São as pegadas dele. Vamos! Não! Giggles! Se abaixe! Que bom! Tudo bem. Acho que já está morta. Mãe, o Maple White e o Culver, eles guardaram ouro numa caverna. O quê? Deve ser os Ruacas, os ícones Aiaras. Então eles foram roubados. Por aqueles dois, eu devia saber. Temos que pegar de volta. O Dentes de Sabre captou o nosso cheiro. Não pode estar longe. Temos que continuar. Eu não consigo dar mais nem um passo. Não precisa. Eu achei o lugar perfeito. Vai me pegar! Culver! O ouro! Volte! Vamos, Challenger! Obrigado, amigo! Vejam! O Dentes de Sabre está atrás dele. Corram! Depressa! Cuidado! A ponte! Ela vai despencar! Socorro! Eu posso explicar! Me ajudem! Vamos ajudar uns aos outros. Passe a bolsa primeiro. O quê? Está maluca? Ela tem razão. Esse é o único jeito. Passe a bolsa! Não seja teimoso, Maple White. Nos dê o ouro e segure firme essa corda. Meu ouro! Meu ouro! Não! Meu ouro! Não! Os forasteiros falharam com você, Imperatriz. Então está decidido. Com a orientação de meu irmão e o favor dos deuses, que a minha filha tenha sabedoria para liderá-los onde eu falhei.
Onde está a futura imperatriz? Mamãe! O Maplewhite, ele roubou! Silêncio! A cerimônia já começou. Forasteiros são proibidos. Mas, Alteza, a senhora tem que ouvir. Parem! Esperem! Nós achamos! Estava tudo lá, escondido no Vale da Morte. Então, vocês admitem sua culpa? Não. Nós não roubamos. Nós achamos. Então estava perdido. Onde você conseguiu isso? Não! Parem! É um... Os nossos sacrifícios voltaram. Isso é um sinal dos deuses. Koya vai continuar imperatriz. Como aconteceu isso? Olha, chefe, é o seu ouro. Quieto, seu bocó. O que foi, Maplewhite? Parece que você perdeu alguma coisa. Pelo menos agora eu sei por que o Vale da Morte ganhou esse nome. Mas eu adoraria voltar e ver aquela concha de Glyptodonte. Ela é uma beleza. Billy, hora de apagar essa luz. Ou quer que o Dente de Sabre descubra onde você mora? Só mais um minuto, mãe. Eu ainda não terminei o meu diário. Tão teimoso. Desculpe, meu velho, mas só há um jeito de testar isso. Não me interessa o que você diz, Summerlee. Amanhã à noite vai testar o meu novo depósito de comida. Ah, fiquem quietos, seus macacos ridículos. Tentem ter uma boa noite de sono quando forem iscas de tigre. Eu que o diga. Estão pensando o quê?